Ribeirão, Ribeirão, cenas urbanas. Como é bom a gente viver em Ribeirão Preto, vendo obras maravilhosas como são essas aqui, obras eficientes, procurando melhorar cada vez mais a fluidez das águas, melhorar cada vez mais o trânsito da cidade, melhorar cada vez mais a condição sua, cidadão, cidadã que vive em Ribeirão Preto. Isso é muito importante. Por isso, o nosso programa Cenas Urbanas de Olho em Ribeirão Preto é para levar exatamente isso para você que às vezes não tem a possibilidade de estar nesse local que eu estou, da maneira como estou. Portanto, agora no conforto do seu lar, na frente da tela do seu micro, você está assistindo as imagens de Cenas Urbanas. Eu sou Loureiro Júnior, jornalista, radialista aqui da cidade de Ribeirão Preto. Nós temos aqui na direção de imagens, na direção do programa todo, o Fabinho, que agora ele vai poder, porque ele colocou a câmera fixa, ele vai poder dar uma volta e vir aqui à frente da câmera para mostrar o rosto dele também. Né, Fabinho? Fica aqui na frente, olha lá. O pessoal está conhecendo o Fabinho. Isso é que é importante. As cenas têm que continuar, porque Ribeirão Preto é assim. Ribeirão é sucesso cada vez maior. Vamos dar um girinho por aí? Daqui um pouco a gente volta com muitas imagens para você. Fazendo, né? A respeito da obra de sempre, o Fabinho filmando e o Loureiro falando. E ele mandou um recado e falou: olha, tá incrível, continua no mesmo ritmo e dá nota 10. Bom, minha gente, obra eficiente. Nós estamos acompanhando com detalhes para mostrar para você e para essa querida e amada cidade de Ribeirão Preto, minha gente, de uma forma como ninguém viu, você está vendo aqui agora. O Fabinho vai mostrar agora para vocês, ele vai dar um giro na câmera e vai mostrar o CPC e vai mostrar esse trecho aqui agora, né? Dá um giro aqui a rua Lafayette, rua José Bonifácio, e as obras caminham em passos largos para deixar uma Ribeirão Preto cada vez melhor. E nós temos aqui, bem de frente ao centro comercial, a rodoviária de Ribeirão Preto, o término praticamente de uma parte da obra anti-enchente. O pessoal trabalhando a todo vapor para entregar essa obra para você, munícipe da cidade de Ribeirão Preto. E nós estamos levando essas imagens para você e muitas outras ainda virão da obra anti-enchente em Ribeirão Preto. Hoje, quando são agora exatamente, olha lá, ó, pode olhar no meu relógio, meio-dia e 15, 16 minutos, hoje dia 22 de fevereiro de 2002, século 21, uma quarta-feira de cinza. E as cinzas, hein, minha gente, o que fazer com as cinzas? Bom, o carnaval terminou, mas agora nós vamos ter outros eventos nesse ano de 2012 que vão agitar não só a cidade de Ribeirão Preto, mas muitas cidades do Brasil.
Por enquanto, é isso. Logo, logo voltaremos com muito mais para você. Agora nós vamos partir, né, Fabinho? Vamos partir para um giro rápido e daqui um pouco, muito mais informação para você, munícipe, cidadão, cidadã de Ribeirão Preto, você que paga impostos, tem que ver aquilo que está sendo feito na sua cidade. Giro e daqui um pouco a gente volta. Gente, ali é o Centro Popular de Compras, Ribeirão Preto, Estado de São Paulo, hoje, 22 de fevereiro desse ano de 2012, quarta-feira de cinza, acabou o carnaval, agora tudo começa a circular, começa a andar ali do outro lado do Centro Comercial, Terminal Rodoviário, as pessoas indo e vindo aqui na cidade de São Sebastião do Ribeirão Preto, e aqui também a obra antes. Gente, ó, gente, que nós já filmamos pra você, tá nas nossas cenas urbanas. Nós estamos regressando aqui novamente pra mostrar pra você o andamento da obra. E pelo que a gente pode perceber, a obra tá andando, tá caminhando. Mostra esse trecho aqui, Fabinho, que nós filmamos aqui. E o pessoal caminhando ali, trabalhando e fazendo aí a continuidade das obras anti-enchente pra deixar Ribeirão Preto cada vez melhor pra você, cidadão, cidadã, você que é contribuinte aqui na cidade de Ribeirão Preto, você que paga os seus tributos, você precisa saber o que está acontecendo aqui, meu amigo, minha amiga. A engenharia que está sendo feita aqui na Francisco Junqueira. Você concorda, você discorda, você acha legal, você não acha legal? A obra está boa, está contribuindo para alguma coisa, sim ou não? Fica a seu critério isso daí. As autoridades estão aí, querem ouvir a sua opinião em relação ao tema das obras anti-enchente em Ribeirão Preto. Eu espero que você esteja gostando, porque Ribeirão Preto precisa ter uma face nova. E nós estamos mostrando para você os Cenas Urbanas hoje, quarta-feira de cinza. Acabou o carnaval. Agora o Brasil tem que trabalhar e tem que trabalhar firme mesmo, minha gente. Esse é um ano que você já sabe que vai acontecer nesse ano de 2012. Então, sorte para você, saúde, sucesso. Loureiro Júnior, jornalista, radialista e uma das pessoas mais conhecidas dessa cidade de Ribeirão Preto, vai dar mais um girinho. Daqui um pouco a gente volta de outro local. Tchau!